Maner coffee, no se na Paris. Kita po promes sentimento, ora ba drenta sala na di UNESCO. Oh, in verdad, si po drenta, bata mira tahta un obradat único, pa sombra bata mira un candidat pa isku, ya ka bata miembro full-fledged, en tabu un sentimento ku akinan bata un oportunat grandi, y akinan bata un sal di land pa upa yistambi. Ande se den es curso di semanga pasa, nos in verdad na diferente ocasión, aduna bon prestación, e se ta quadra tamme con planificazione molto tempo. Concretamente mi sa che ti inavo con orgoglio, ti inavo con amor, ti inavo con passion, ora mira con duro lavoro tra l'altro per questo paese che sono, un paese nuovo, in una maniera più obiettiva e positiva del mondo. Maner Coffee, cosa vuoi accettare come membro associato? Che tipo di sentimento è fatto qui? Bom, para mim gosta um sentimento de jubileu, naturalmente, para sombra, para mira e candidato mais de 200 membros de UNESCO para votar pro para abrir a membro. Então, sei, naturalmente, agora para entrar na sala e para experienciar isso, para ver que menos chegando pouco a pouco no lugar que nós visitamos. E a maneira de ver é sentimento de onde gosto grande de satisfação, pero também de jubileu, para sombra, um dia mais para o gosto grande para o país. Na nome do país e na nome de habitantes de Kosovo. Como bom conhecedor de ensinança, você tem uma experiência que sabe. Que tem benefício na Kosovo por sacar fora de tudo e coisa da UNESCO riba o terreno de ensinança? Bom, a maneira que você sabe, a UNESCO está concentrada em diferentes áreas. Uma está ensinança, uma está comunicação, uma está cultura. Pero son de enseñanza importante, pues no se mire que enseñanza está, es el esfuerzo máximo para ir a un país delante. Entonces, el programa de UNESCO es de diferente nivel y de diferentes sectores para su uso. No se tiene el DNA de comercio con casi un candidato grande de país para nuestro acto. Como no se llega a ese contacto más fuerte, consigue ese contacto más concreto para ser una ayudanza y para ser un trabajo. No se tiene ese contacto con de Beijing, de diferentes países, pensando que, epa, nós que vai de maneira de acercar outro, Portugal, se não te equivocar, Puerto Rico, se não te equivocar, um candidato enorme de país que está em ciência. Rural, rural é o país de CARICOM, nós temos que saber, nós que sabemos, nós que nos sentimos seguros, nós visitamos em dado uma reunião forte de CARICOM sobre a presidência. Pero já acabamos de fazer contato com a gente. Tem tempo também aqui, é dia que está sobrando aqui. Nós queremos fazer contato mais forte ainda. Passando nos bairros, só o bairro, nós conseguimos ir para contato aqui. Está importante, minha mãe, sumamente importante para fazer contato com a sombra. Você vê que o mundo está virando, pouco a pouco, um village, andando treinando esse trajunto. Nós, de maneira de pessoas, nós estamos pondo mais e mais ênfase, mais e mais atenção para destruir o ser humano, destruir o corpo. Mas somos queridos que a vida de ensinança é sempre local mais duro e mais bom também. Um dia mais, Sr. Coffee. O sentimento, dentro do sentido de palavra, o que significa para o Corsol, membro associado, com voz, mas sem voto? O que está aqui significando? Bom, é sempre o problema estável. O problema estável de ganhar voz de uma plataforma sumamente internacional, digamos assim. E tem um covul, um sentimento de outras pessoas de epa, bota riba é bom trajeto, bota riba é bom trajeto, porque anto sustende UNESCO logo tem mais êxito, e me espera que isso seja a realidade, e me tem toda a confiança que isso seja a realidade. Em todo caso, nós temos um covul que a gente seguro, epa, nós estamos base com coisa concreta, um coisa positiva, e tem riba, bota tem um tipo de nível de emoção, mas somos também com um país que também é corso, está canando riba, é passo, para nenhum pessoa. Correto para chegar na costa mais grande para nós mesmos e para a geração que está vindo. Sr. Coffee, você acaba de experienciar duas reuniões, mas é importante mesmo com duas pessoas muito prominentes da diretiva de UNESCO. O que você está com a primeira impressão de esse conversa aqui? Ambos estão duas reuniões, ou encontros muito nível alto, digamos assim. Minha impressão está, em verdade, que a pessoa tem um schedule muito pesado. Tornando a sacar tempo para sentar papo com ele. E me quero que o ministro não seja bom impacto sobre a vida. Por ele conversar com a senhora Bukova, que está a pessoa na top de organização. A me sinto bem mesmo que, em verdade, minha entrevista agora é que está dois encontros que normalmente, por nota, nós temos a trâmite para chegar.
não chega não, e me daqui a remédio está satisfeito com aquele resultado, mas para mim está concreto, me daqui a remédio dia mais, tem uma satisfação grande, agora vou lograr e meter na EI, para a sombra estava até duas pessoas mais altas da organização de Unesco, e nós temos a oportunidade para conversar com nós, explicar o que está nós, nossa ideia, não, explicar o que está nós, ideia para o futuro, e também há uma resposta que está, que está na América do Sul, com a América do Sul. Pois dois meetings com o artigo, que é sumamente frutífero. Senhor Coffey, para que o papo é importante para o momento histórico aqui, para documentar? Bom, eu tenho cabo, uma pergunta bom, para somar, é para ir back para a história de Corsol de Ancaso aqui. Nós somos um país recentemente, um país jovem, nós estamos ano passado, e pouco a pouco, para seguro, para ter um documentário também. Mas é importante para nós, agora, que está na mando de tempo aqui na Corsol, mas o mais importante está a geração que está vindo. O mais importante para o documento que você vai trazer agora aqui é a geração para a sala e não, sim, a folha, para a sombra, não se quer, mas não se quer também, só que vai nos estudante a Estrebol, não se acha de nós, e nos espera também que a geração que está vindo também consiga estar a fundeja, que são na apoia que nos estudante apõe, nós e não. Concretamente, eu quero que é o ponto mais essencial, tá? A parte que é um dia histórico, momento histórico, mais importante está a cultura e a juventude de nós e a chance também para ser reconhecido com a Unesco e a chance também para seguir o trabalho com a hora assim para nós, para o meio que nós chegamos. Senhor Coffey, por último, que mensagem você tem para o povo de Corsol em torno à aceitação do país Corsol como membro associado? Bom, está um lugar grande, nosso país associado, membro associado de Unesco. E a mensagem que eu tenho é que se nós estamos claros para trás, se nós estamos para estima com o nós temos a obrigação também para tudo o que é possível para o país que você vive aqui, está mais concreto ou mais exitoso possível. E tem essa mensagem que está, se nós estamos para o nós estamos em bom estado de dia aqui, a gente espera e a gente convence a gente que o estado de estima com o sol está atrás, assim é duro para ir para o sol, tem um plano mais alto. Senhor Coffey, mais danke mesmo pela entrevista. Nós não nos roubamos mais, não nos legamos bem para seguir com a seguinte reunião. Danke. Oportunidade. Tchau.